li um texto há algum tempo atrás, e o Carlos também, que se chama À Espera de Godot, do Samuel Beckett, e há uma frase no texto que é dança porco, dança. O Pozo ordena ao Lucky, esta figura, que dance, e a forma como ele o faz é dança porco. E nós sempre gostamos desta coisa, então porquê que não podemos pôr também o Pozo a dançar agora? O espetáculo vai ser feito na rua, vai ser feito em espaços sala. Não convencionais, em sala. Que é outro dos desafios deste. Exatamente, e vai ter interação com o público, o que obriga naturalmente a ser uma coisa sempre na corda bamba. Sim. Está a ser um bocado também sempre uma surpresa todos os dias ir às oficinas e à costureira, neste caso, e ver de repente apareceu uma barriga, uma coisa assim qualquer que vai ser usada como personagem. E portanto, é um bocado isso, nós já temos uma ideia assim meio desfocada do que são estas coisas, mas elas agora vão tomando forma e já são um bocadinho diferentes da imagem que tínhamos na nossa cabeça, não é? E aos pouquinhos, é um processo iterativo, aos pouquinhos a coisa vai se compondo, mas até o último dia, o último segundo de espetáculo, provavelmente, é que vamos saber, pronto, este é o objeto. E antes mesmo do Rui começar a apresentar a fisicalidade da personagem, ou seja, as características que ela tem, a música já carrega em si um certo significado, uma certa emoção, ou seja, o criado é taralhoco, estou aqui a lembrar-me, o Pozo é esta figura simultaneamente parda, mas perigosa, e tem um hino que tenta reproduzir isso, e foi giro pela primeira vez conseguir eu achar que era um trompete que tinha de ser, porque tinha a qualidade tímbrica que eu achava que ia ter, ao mesmo tempo, uma certa coisa parva e uma certa coisa imponente. E quando fui gravar o trompete, e nós estávamos os dois lá, olhamos um para o outro, género. Epá, é mesmo isto, agora eu percebo. Pozo! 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 De repente, demos por nós em dezembro deste ano, em novembro, antes, a não pensar, sei. Ui, isto não ia pela dar primeira fazer. Vez não vai acontecer. E de repente surge a Dorfeu, que acreditou em nós, e nós acreditamos na Dorfeu. Sim. E de repente surgiu este casamento, que foi, olha, de repente encontramos um parceiro que é capaz de dar resposta às nossas necessidades e nós somos capazes de contribuir também para eles. E assim nasce o Pozo. À Chuva, que apresentam um espetáculo de registro busker, ou seja, um registro de um tipo com uma mala e faz o espetáculo na rua sem necessitar de nada, ou quase nada, de repente surgir com um espetáculo com uma estrutura de 3 metros de altura, com um espaço de cena, com um desenho de luz, com um desenho de som, com música e sonoplastia a tocar e a acontecer ao vivo, com 5 personagens a acontecer, mais interação com o público, mais cabeças a voar, mais sangues, mais luzes, mais fumos, não sei, é uma coisa especial para nós porque de facto vai marcar uma diferença e um... Porque dança na verdade é a melhor frase para descrever isto, porque na verdade não passamos de porcos a fazer alguma coisa. É parvo o suficiente para valer a pena ir ver. Pronto.